pessoal, boa tarde a todos e todas. Boa tarde. Prazer tê-los aqui nessa tarde. Tarde muito especial, não só para o conservatório, não só para a cidade de Campinas, né? História musical muito importante aí, inclusive com a participação do professor. E eu vou tocar aí nesse assunto com ele, né? Como também para nós que estamos aqui, que podemos nos considerar privilegiados, que hoje está recebendo um dos grandes artistas, né, de expressão e representatividade do movimento musical brasileiro. Começou a estudar violino com 5 anos com seu pai, passou pelos ensinamentos de vários mestres do instrumento, entre eles o da pedagogia do violino com Max Rostal e da estilística e sonoridade com Arthur Grumiot. Pesquisador, musicólogo, solista, maestro e educador. Há 50 anos ali, aproximadamente, ele fez uma viagem ao Brasil, que o fez voltar 5 anos mais tarde, e daí de forma definitiva. E aqui, ele transformou a escola do violino. Então, em nome de todos nós, em nome do Conservatório Carlos Gomes, eu tenho mais do que a honra e o prazer de receber aqui hoje, por um bate-papo e absorver os seus ensinamentos, o professor Eric Leninger. Espero que vamos ter uma sessão aproveitosa e para ouvir os alunos de vocês. Bom, a gente vai começar com um bate-papo, né? E a ideia é que vocês façam perguntas também, né, para o professor. Pergunta que vocês quiserem, né? Para conhecer um pouco mais dele, tanto da vida profissional dele, os concertos que ele fez, a história do aprendizado musical dele. Ele está aqui para responder. E a gente vai intercalar, né, com um masterclass com 3 sumidades aqui, 3 excelentes violinistas da nova geração, né? Paulo, Gabriel e Felipe, né? Vamos tocar aqui peças para o professor. O professor gostaria de começar com o quê? Quem quiser. Então vamos começar com alguém se apresentando? Pode ser? Vamos. Quem vem? Primeiro aqui. Onde fica a menor essa pessoa? Ele é o Gabriel? Sim. Assim, tá bom? Isso, eu quero ler muito virado. Mais uma cadeira para, por favor, para colocar o senhor. Thank you.
das questões. Naquela época, Mozart escrevia muito rápido. Eu tive na cabeça que escrevia, nunca tem tempo para nada, tem que fazer mil cópias para a orquestra, para o coro, etc. Então, acontece muito, inclusive na música de câmara, também nas sonatas para violino, que você tem a mesma melodia, o mesmo tema, e o fraseio que ele escreve é diferente. Então, fazer o quê? Tem casos onde ele quer a diferença. Por exemplo, no tema do último movimento do quinto concerto, vai duas vezes iguais e três vezes diferentes. Ele quer diferente, inclusive o ritmo diferente para ele, escreve muito precisamente. Fora disso, acontece muito que você tem inconsequências na notação. E eu acredito que pela estética musical, que o jeito como ele escreve a primeira vez, que é que vai. Então, se você tiver uma dúvida, pega o Urtext, uma edição boa, e vê como ele escreve a primeira vez. Então, no manuscrito, eu vi Xerox no manuscrito, ele escreve o jeito como você tocou o solo. Dai, dai, ai, dia, tá? Mas a primeira vez você vê um tuto da orquestra. E eu vi também o manuscrito. Aí ele escreve dai, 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 que me parece musicalmente muito mais chato. Tá? Mais gracioso, mais mozartiano. Então eu faria isso. Thank you.
qualidade da risada, que não dá uma qualidade de água, de água. Fica com a água onde você está. Fica onde está, para baixo. Separada, a segunda ligada tem que ser cortada. Não. Estilo galante, estilo elegante.
quase tudo que ele escreve sobre questões estilísticas vale muito para o jovem Bolsa. Bolsa tinha 18, 19 anos, para escrever isso. Eu bato o filho do Marcelo, que num andamento assim, relativamente rápido, as notas separadas que não tenham outra indicação, ou seja, não tem traço, não tem ligadura, devem soar a metade do valor que está escrito. Isso é uma formulação um pouco, vamos dizer, discutável. Pouco mais, um pouco menos, dependendo da situação, dependendo do gesto musical do trecho. Mas tem que ser separado. Então não pode ser.
oportunidades é. Para realmente ter esta conversa. Sentiria um mini diminuindo antes do piano surdo. Ok. Mas não na metade da passagem. Duas notas fortes, o resto do piano não funciona. Você tira o defeito. Ok. Segue aqui. Exatamente duas vezes a mesma pequena estrutura motívica, se faz um eco. Então, aqui é o típico caso de fazer isso em letra cheia e forte. Thank you.
aí pode, embora que tenha ligado, mas pode fazer dois atos para ter espaço que seja expressivo. Sem importar, porque está escrito originalmente um ligado. Antes do tempo, antes da. Bom, esse deve ter.
onde está. Thank you.
ser sobre o mesmo lado, mas não legado. Pessoal, para dar uma quebrada no gelo agora, alguém teria alguma questão, alguma pergunta para fazer para o professor? Queria saber alguma curiosidade, alguma frente a isso, essa primeira aula que ele deu aqui. Obrigado. Eu tenho uma pergunta, como é que você controla o nervosismo? Quanto mais bem preparado você está, menos nervoso estará. Dá para ouvir assim? Não. Então, um bom preparo é o melhor remédio para não ficar nervoso. Não confiar assim numa intuição mais ou menos de ouvido, não. Ter absoluta certeza. Ter estudado conscientemente que lugar de arco você está, que tipo de articulação de arco, técnica de arco você vai aplicar, muito claro aqui, menos nervoso você está. Fora disso, tem pessoas, naturalmente, que pelos genes deles, têm uma tendência ao nervosismo. Tem isso. Então, eu conheço muitos violinistas, amigos meus conhecidos, excelentes musicistas, tecnicamente muito bom no instrumento, que não conseguem dominar o nervosismo. Tem. Eles tomam um beta-blocker, um integral, coisa assim. Tem outros que comem banana. Eu conheci uma pianista turca que comia carne crua antes de entrar no palco. Então, eu não tenho o remédio. Eu tenho uma reação muito estranha. Faz tempo que não me apresento mais publicamente, mas eu fiz milhares de concertos na minha vida, desde 11 anos de idade. E nunca tive problemas com nervosismo. Contrário, eu tive uma reação contrária, que às vezes eu tinha que lutar para superar isso. Eu ficava com um sono tremendo. Então, tinha que entrar e dizer, não, é agora. Mas tem gente que não tem isso, uma coisa muito individual também. Isso depende da psique geral da pessoa, etc. Eu acho, principalmente, um bom preparo e a absoluta consciência sobre o que você faz, tanto musicalmente, estilisticamente, em que lugar de arco, de brilhado, vibrato, não vibrato, posição da mão,
Isso tudo tem que ser preparado de uma forma que, na hora de tocar em público, isso seja consciente. Tá? Isso ajuda demais para controlar o nervosismo. Tá? Fora disso, tem que achar remédios individuais, como faz cancrua, sei lá o quê. Tá? Professor, temos uma pergunta aqui do professor Toninho. O professor Toninho é um dos grandes professores da escola aqui de Campinas, né? Foi meu professor também. Eu tenho uma história interessante para contar para o senhor, vou contar daqui a pouco. Mas ele gostaria de perguntar sobre o violino. Que violino que o senhor toca? É uma história interessante. Eu tenho um violino clássico do início do século XIX, instrumento vienense, e paralelamente tinha um italiano, um Scarampella, e sobretudo como sonoridade, como qualidade, o violino vienense, que era de Franz Weissenhoff, chamava-se, que era considerado o mais perfeito, e mais, chamava-se até de Stradivarius de Viena. Que na verdade era alemão, mas acabou morando em Viena, fazendo carreira dele. E com qualidade, esse instrumento era maravilhoso, era superior, com qualidade tímida. Agora, tinha um problema. Qualquer corda que eu usava depois de duas, três semanas começava a soar mal. E o instrumento, por ser já um pouco mais antigo, era de 1816, se não me falha a memória, abria com facilidade, o braço baixava, etc. Era um momento que eu pensei, não, eu tenho que achar uma outra solução, não dá. Eu ficava comigo, antes de cada concerto, eu ficava comigo, viajando assim, será que o instrumento vai aguentar ou não vai? Aí, eu tinha uma grande paixão de violinos na minha vida. Eu gosto muito dos instrumentos do Guarnieri de Gesù, Giuseppe Bartolomeo Guarnieri. Eu tive sorte de conhecer vários originais, e uma até ficou alguns meses comigo, explicando, e um amigo, colecionador, me emprestou para mim. Eu conheci vários outros, maravilhosos também. Mas que eu, como qualidade sonora, mais gostava era o violino do Arthur Gourmet, que foi o meu último diretor. Ele disse que nenhum violino no mundo foi tanto gravado como este de Jesus, que o Gourmet gravou todo. Né? Tem peças que nem conhece. Eu acho que é o único que gravou todas as fantasias de Kehlmann, todas. Todas as sonatas de Hendel, todas as sonatas de Corelli, todas as sonatas de Bach, todas de Mozart, várias vezes, fora dos concertos, todos que eu dava. Isso realmente era um instrumento extraordinário. Era o Del Gesù do último ano da vida de Del Gesù, 1944. Aí eu pedi a um amigo meu que já tinha feito para mim um violino que eu usava sempre como violino de reserva, de Esteban, me faça uma cópia idêntica desse grande Jesus do Rio. Então ele foi, fez aquela pesquisa na internet, conseguiu todas as medidas, fotografias, etc. Ele fez a cópia para mim, o resultado é esse violino aqui. Eu tenho agora uns 10 anos, não tem mais que isso. É extraordinário, não falha nunca, brilhantíssimo, tem um raio, assim, transmissão perfeita, limpeza sonora. Se deve ver. O autor chama-se Rafael Sango. Ele fez vários tipos de união, fez alguns. Seguindo o modelo do famoso Kochanski, que aqui no Brasil todos os jovens, os que querem fazer tipo de Jesus, usa o modelo Kochanski.
Eu falei para o Rafael, fuja do Polanski, faz uma coisa diferente, deu um resultado maravilhoso. Esse violino foi feito no Brasil. Brasil. Com maneira importada. Como o senhor vê, então, a evolução da luteria aí nesses 40 anos que o senhor está aqui? Né? Extraordinário. Quando eu cheguei aqui, tinha o Guido Pascoli, tinha o Benvenuto aqui em São Paulo, que eu achava um dos mais talentosos. Tinha um Turco e Marani, o Turco e Marani, Rio de Janeiro. Fora disso, tinha uns curiosos fazendo isso para o instrumento. Agora você tem pelo menos 10 ou mais jovens biotaios extraordinários que fazem instrumentos realmente maravilhosos. E o mesmo Mário Duarte? Assim, sim. Quando eu cheguei aqui, quase ninguém fazia arte. Tinha o Páscoa que fazia algumas. O Turco fez algumas. Pessoal, e agora você tem, não sei quantos, esta arte também brasileira. Tem dois arcos franceses, o Dante e o Bernadette, é um vinho bom, mas eu prefiro o brasileiro. De quem veio? Henrique Rodrigues, de Bragança Paulista. É extraordinário, piso certo, ponto de equilíbrio certo, madeira maravilhosa, uma madeira até meio rachada, assim que estava de aparecer. Então, o Brasil vai ficar tranquilo, não falta jovens talentosos, nem na loteria, nem na acheteria, tem gente fazendo um trabalho maravilhoso. Temos um jovem luthier aqui, né? É? Prazer. É. Agradeço ter recebido uma aula também sobre a minha área. Vim aqui esperando. Maravilhoso. É. A procura os dados do violino do Brunio, de Jesus. É interessante. Um modelo relativamente pequeno. O Rafael fez uma coisa interessante. Olha a pergunta. Essas são as volutas que o De Jesus fez tem o fim da vida dele. Né? Tem até um pesquisador americano que acha que este tipo de voluta aqui, que é tipo a do Cunho, é exatamente assim. Então, tem pesquisadores que acham que não foi o De Jesus que fez, mas foi a mulher dele. Ele deixou os violinos mais ou menos prontos e a mulher dele, Catarina, que era de Itália, né? Tirolesa, mas de Itália, fazia então uma voluta. Isso nunca foi comprovado, mas é uma teoria. Agora, que ela tem, bom, eventualmente muitos violinos da última fase da vida dela, é claro. E, por exemplo, um dos De Jesus mais famosos era o Leduc, chamava-se, do Henry Schering, que Schering a vida inteira teve esse violino maravilhoso, gravou tudo nele, se apresentava. E o Leri faleceu em 44 e no violino tem uma vinheta, uma etiqueta autêntica, que diz que o instrumento foi feito em 45. Um ano após a morte. Obviamente, a mulher dele teve todos os papéis, né? E só preencheu o último número, ele falou por dentro, ele foi muito honesto. Ela deve ter envenenizado, talvez, o instrumento, fazendo o acabamento final no ano que ele, se não me falha a memória, ele faleceu bem, alguma coisa assim. Uma época em que Cremona, que é uma cidade que no inverno tem muita umidade do ar, porque um pouco passa lá. Então, as cidades da época não gostavam de invernizar os instrumentos. Eles deixavam em branco e quando passou a pior fase do inverno, então, partir de abril, maio, assim, começaram a invernizar os instrumentos. Ela deve ter feito isso com esse violino de bico.
linha também, 45. Poucos passos do mês. Ok. Você tinha uma pergunta? Eu ia perguntar sobre o arco. Se você acredita em que existe uma combinação entre o violino e o arco, um arco funciona melhor especificamente para um violino, ou se, trocando-se o violinista, você usaria o mesmo arco para qualquer instrumento? Olha, o meu mestre principal foi o Max Rosta. Ele sempre disse: achar o arco que combina com você é mais difícil do que chegar a achar uma mulher que combina com você. E ele tem um pouco assim, que arco é uma coisa muito particular, muito individual. Sabe? O violino, você acostuma, você aprende de se ajustar no instrumento, de achar o ponto sonoro perfeito, assim, mesmo ser um pouco diferente um do outro, mas você acha. Então, arco é muito, muito. Então, isso é uma coisa, uma parte da resposta. A outra é que tem que ser um arco bom. Que tem que ter um equilíbrio certo. Eu não acredito em arco muito leves. E, por exemplo, o Vignolão, que eu tenho aqui, tinha 59 gramas. E para naquela época clássica da acheteria francesa, era normal. Você tinha variações de 57, 58, até 62, 63, dependendo da peça que eles achavam, de quem encomendou. Mas eu não me dou bem, eu acho que não é uma boa solução para um instrumento moderno, sobretudo, na montagem moderna, moderna entre aspas. Né? Você sabe, quando começou o instrumento, estamos em montagem moderna, sabe, inverno, 1840. Ok, então, nesta montagem moderna, eu acho que um arco deve ter pelo menos 61 gramas para corresponder ao mínimo 60, melhor 61, mas até 63, dependendo da flexibilidade do nervo dele, numa medida boa. Isso é importante. E tem uma coisa interessante. Todos nós sabemos, todo mundo que toca um instrumento de cordas, qualquer uma sabe disso, que o instrumento se desenvolve com ele. Né? Quando for tocado, sobretudo quando for bem tocado, quer dizer, afinado. Aí os campos de vibração dos instrumentos se desenvolvem com o tempo, o instrumento melhora cada vez mais. A mesma coisa, isso muita gente não sabe, mas a mesma coisa acontece com o arco. Um arco novo pode funcionar perfeitamente em todos os lugares que você precisa, mas a sonoridade às vezes não é muito clara, não é muito plástica. Sim. E depois de um ano de uso, de repente, o som está livre. Então, o arco também se desenvolve. Né? A vibração causada pela crina, ela se transmite ao material da madeira, porque a madeira realmente morta não existe, só quando se queima ela. A madeira tem, mesmo depois de cortar a árvore, tem uma vida. As fibras continuam se ajustando, né? Mesmo em segundo ano. E o Taio sabe perfeitamente. Mas isso acontece também com uma madeira relativamente dura, como um pau plástico. Sobretudo. Por isso, os franceses na época faziam algo em pau Brasil. Acho que fizeram o primeiro que descobriu que o pau Brasil era matéria-prima ideal foi o tudo. Né? E eles tinham, na França, na época, tinha pau-brasil, importação de pau-brasil adotada por causa da extração da tinta. Né? Eles extraíam a tinta vermelha da madeira. Então eles tinham acesso às melhores qualidades de pau-brasil
descobriram, tantos especialistas em madeira, descobriram logo que a madeira que vinha de Pernambuco, para o Brasil de Pernambuco, era a que mais bem funcionava. De tanto que na Europa eles chamam um pouco erroneamente esta madeira de Fernambuco, F. Não sei como se chama. Algum escrevam, não ouviu certo, escreveu e ficou. Mas é a pau Brasil de Pernambuco, que era a mais procurada daquela época na França. E isso começou a decair a importação do pau Brasil, quando se descobriram a fabricação de químicas, né? Tintas químicas, pigmentações químicas, etc. Aí cada vez menos se importava o pau Brasil, começou a ficar lá e tiveram menos acesso à escolha de qualidade da madeira. Então foi, sobretudo, os que viveram perto da mudança do século, século XIX para o século XX, que tinham obrigados de desenvolver técnicas específicas para fazer, mesmo de um pau-brasil de qualidade inferior, um arco de muita qualidade. Um dos mais perfeitos que descobriu o jeito, muito individual, foi Sartori. Então, em geral, a madeira que Sartori tinha, sobretudo na fim da vida dele, não é um pau-brasil da primeiríssima, mas ele deu um jeito na fabricação, na grossura, nas medidas, que os arcos, para um bom Sartori, hoje em dia, menos de 10 mil dólares, você não consegue. Mas é perfeito com o talão original, é por aí. Vendeu por 45 mil. Até. Tem arcos de montado em ouro e vão por aí. Enfim, é isso. Este arco aqui do Enrico Rodrigues, ele usou como modelo o Pecato. Dominique Pecato, não sabe. Então eu me brasileirei no meu equipamento, que eu realmente faço muita confiança em vocês, já não sei. E um talento nasce em qualquer lugar, você tem que dar chance. Né? E como o mercado aumentou, quando eu cheguei no Brasil a primeira vez, eu fiquei um ano e meio no Brasil, aí tinha 5 orquestras profissionais permanentes no Brasil inteiro. Tinha a Mostra em Porto Alegre, tinha a Sinfônica Municipal aqui em São Paulo, e tinha 3 orquestras no Rio de Janeiro, a OSB, a Nacional, Sinfônica Nacional, que era da Rádio, praticamente, e o Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Era simples. Tinha a Filarmônica de São Paulo, não tinha funcionado ainda, ou se funcionava mais tarde, se lesse o projeto. A Estadual também, tudo posterior. E agora você tem só no interior de São Paulo, você tem, não sei quantos, 20. O mercado naturalmente aumentou e vai continuar aumentando, espero. Né? E isso acabou para um jovem talentoso que se interessa pelo assunto, fato do futuro garantido do trabalho. Né? É uma carreira difícil, até se conhecer o violino leva um tempo para soar bem. E para um profissional, um solista, realmente assumir, estou tocando um violino brasileiro, isso leva algum tempo, então leva uns anos até ficar conhecido, marcar o nome, né? Mas vale a pena, vale a pena. E como os instrumentos clássicos cada vez são mais caros e pagáveis, né? Cada vez mais são ruínas, né? São instrumentos que têm mais de 200 anos,
começa a ter o meu, o décimo, e os caras melhor, era mais novo, mais saudável, mas não sobrava, tá? Bem, mas o gás de novo, você já tinha 200 anos, mais ou menos já tinha as encrenquinhas deles. Imagina um instrumento agora de 1600 e Madini, Saló, são ruins. Quase nenhum deles hoje em dia é mais tocado, aproveitado. E se você toca mais do que uma meia hora por dia, eles tocam. E, né? Então, a mesma coisa vai acontecer ao Stradivari e ao Guarnieri. Vai. Então, as orquestras daí, 200 anos, vão tocar com o violino. Violino seu. Ou com desse. Segue com as perguntas, tudo bem? Maravilha. Aí, o Gabriel quer perguntar, você, a gente vai. Thank you.
Obrigado. Muito talentoso, muito legal, em geral. Uma coisa básica que você tem que fazer, você faz sequência de todas as notas que esteja cheia, explicando o seu papel. Exclusivamente. Isso é tão prejudicial. É, não esqueça, você está jovem, você deve ter 20 e poucos anos, né? 18, pronto. Imagina daí a 60 anos. Você não vai mais ter tanta força física para dominar a sua musculatura. Então, qualquer movimento errado que você faz, vai ser muito prejudicial. Então, concentra-se para aprender. Esquecer o ombro apenas faz este movimento. Este movimento. Este movimento do ombro é um movimento apenas compensador para garantir a paralelidade. Não é um movimento ativo, é um movimento passivo. Agora você faz tudo, isso estraga a consistência do seu leadership. Né? Bom, isso é a única coisa técnica. Eu realmente quero que você pense um pouquinho sobre isso e aprenda a sentir o som aqui e pelo movimento do antebraço. Esqueça isso. Quanto à peça, em geral, o bem jeitoso, acho um pouco rápido demais. Este concerto na Áustria, na Alemanha, até tem um apelido pelo tema principal, chama-se Concerto Militar. Então, não é apenas um alegro, não é um alegro quase presto, muito agitado, coisas assim. Isso é uma coisa. Outra, nas primeiras notas, veja que as colcheias têm a mesma intensidade sonora do que o antes. A primeira nota não puxa o arco rápido demais. Já está aqui, não. Aí. Isso. Tem que ser tão forte quanto...
movimento rotativo aqui, rotação do braço, isso aqui, junto com o movimento de arco do braço. Olha, você tem uma pequena rotação aqui, se você olhar para lá. O resultado é um movimento paralelo com o paralelo. Completamente relaxado e ativo. Isso, esse é o movimento. Gato, eu sou que você tem que sentar aí quando o indicador vai na barra do ar. Aí tem que sentir o pé. Senão. Thank you.
brilhante. Eu faço do daquilo. Separadas, então essas duas unidades sempre ocorrem um pouquinho. Ainda está tenso. Ah, viu? Relaxa, fica assim, sai. Isso.
esquecer o... Nem falar, só tem uma velha piada dos psicólogos que falam isso. Diz, agora, por favor, não pensa num elefante cor-de-rosa. O que acontece? Sem querer, passa o elefante cor-de-rosa na sua mente. Então, se você fala a palavra ombro, concentra-se para o que não é nosso. O truque de aprender o sentido do movimento certo é isso. Esquecer aquilo que está errado. Ok. Estou bastante bem. Precisa, naturalmente, isso é uma questão também, uma técnica de letra G, mas diferença no... Quando eu tinha 11 anos de idade, em 1983, meus pais me levaram num concerto assim, quando eu tocava violino desde os 6 anos, meu professor, o primeiro professor está aqui, o professor Toninho, né? Aqui, hoje, o senhor está com o professor Dalton, o professor Raimundo, né? Que era o espada da Sinfônica, né? Da Sinfônica de Campinas. Na época que o senhor tocou nesse Foi em 83, deve ser em 1986. Justamente sobre esse concerto que eu ia falar, né? Eu já estudava violino há algum tempo com o professor Toninho e com a professora Leni, que é a esposa dele, e o senhor tocou o concerto de Tchaikovsky. Nunca tinha ouvido o concerto antes, eu ouvi aqui um dia. Aquilo é uma maravilha. Talvez o concerto, na minha opinião, mais bonito que o romântico. Então eu comecei a chorar, né? Comecei a chorar e olhei pro meu pai e pra minha mãe, e o pai e minha mãe chorando. E aquilo. Despoito, aquilo, na verdade, me fez com aquela idade falar, é isso, esse instrumento que eu quero tocar pro resto da minha vida. Então eu tenho que agradecer ao senhor, agradecer ao Raimundo. E depois eu fiquei amolando com o professor Toninho, tanto com esse concerto, que ele me gravou uma fita cassete, o concerto de Tchaikovsky, que eu tenho até hoje. Além do mais, agora, nós estamos num momento que nós temos uma orquestra aqui no conservatório que a gente toca, que a gente está tocando o concerto de Tchaikovsky, né? O Silas Solano, né?
E então tá, juntou o momento, né? Acho que está faltando só o professor Álvaro aqui hoje, né? Para fechar, né? O Raimundo que era o espada da orquestra, o professor Toninho, o Dalton aqui que estava ali presente também, tocava na sinfônica, né? Galera, não tem mais ninguém, né? Acho que hoje aqui, né? Então, mais um motivo de agradecimento, minha parte pessoal aí de agradecimento, né? Não só ao senhor, mas com a todos aqui que estão presentes hoje. Nos visitou também aqui com o trio, lembra, professor? Sim, várias vezes. O Watson Crias e... Várias vezes com o trio. Com o trio, ele veio mais com o trio do que com o... Você disse. Trio, pelo menos 4, 5 vezes. Sim. Infelizmente, eu sou o único que sobrou. É. Faleceu ano passado, né, professor Tiré? Chegou a tocar com ele na orquestra jovem também. Alguém tem mais alguma questão, professor? Você tinha, Gabriel, uma pergunta? Era uma pergunta rápida, estava falando de arco. Se necessariamente um arco pesado vai deixar de pular, não? Se tiver o ponto certinho. Se não for bem desequilibrado. Me lembro, eu assisti um vídeo de uma masterclass do Ricci, Rogério Ricci, já velho. E aí perguntaram a ele que arco o senhor usa para fazer o quinto capricho de Paganini, aquela cara de três para baixo, um ricochê, um separado. Aí ele respondeu em inglês, what a good one. Quer dizer, bom arco. Pronto. Então, isso aí. Bom, arco, tem arcos de leves, que não tem nervo nenhum na pula, e tem arcos pesados, que pulam maravilhosamente bem. Depende do material que tem na peça. Então não é desculpa se procurar um arco e a pessoa vai te ver e falar, ah, não pula porque é pesado. Não, não, besteira. O arco... Você faz sorteio, você sorteio o movimento praticamente feito pelo pulso, não pelo antebraço. Antebraço é esquitado. Esquitado. Para sorteio é pulso. E para você testar se o arco funciona bem para sorteio, você faz um detachê perto da ponta e caminhando, caminha para lá. Um certo ponto ele vai ter que começar a pular sozinho. Tá bom. Obrigado, professor. Com licença, não há um especialista em arco do Espírito Santo? Eu conheci um jovem que era até aleijado, cadeira de rodas. O apelido dele era Pupi. Eu vi dois arcos excelentes dele. Depois tinha esta empresa Guasti Butoni, Guasti, que faz uma produção mais em série, assim, mas tenho encontrado arcos bem razoáveis também. Trabalham bem. Eu recebi uma vez um telefonema dos Estados Unidos, alguém pedindo madeira do Espírito Santo. Eu encontrei com um cidadão no aeroporto, escondia madeira e como é que se diz? Smuggle, contrabandeei para os Estados Unidos, com medo louco. E a polícia federal me pega aqui, então o White gravou. Só aquelas questões, né? Tem uns políticos que nunca souberam de que maneira é feito um bom arco para instrumento de cordas. Pergunta a Lula se ele sabe, não vai saber. Então alguém contou para eles que o Brasil está acabando, tem que fundar. Para fazer, se você derruba um pé de pau-brasil, dá para fazer 100 arcos.
Mínimo. Mínimo. Então, não é o arco de violino que vai acabar com o pau-brasil no Brasil. É a política. Só para o professor Eduardo Osterbrink, lá da Unicamp, há muitos anos. Inclusive tem um programa. Sou eu, sim. Ah, porra, isso! Você está na sombra. Inclusive tem um programa de rádio lá, na rádio da Unicamp. Né? Tinha, no momento está parado. Mas vai ser. É, tem um programa de blues lá, não sei se o senhor chegou a ver, mas eu lembro do nome do senhor e, inclusive, eu escuto o programa do senhor lá que fica na praia. Então. Só para. Estou com os óculos de meia distância, realmente. Você está na sombra. Conta ele. Está aqui do lado. Me policiando. Ela é polícia agora. Eu tenho uma pergunta também. Você não tem saudades das sonatas da Kurfürstin? Não. Você não tem saudades das sonatas da Kurfürstin? Kurfürstin sonata. Sim, tenho. Eu ainda não tirei da cabeça também de. Eu estive bastante doente e parei de estudar, de tocar um tempo. Mas não tirei da cabeça ainda Handel de Bach. É muita vontade. Tem que ver como eu. Entro na segunda metade deste ano, aí eu vou me comunicar com você. Tá? Mas eu não sabia que você está aqui. Eu sempre menciono o trabalho maravilhoso e prazeroso que nós fizemos juntos em concertos e gravação. Gravamos, ela falou das Kurfürstin Sonata. E o primeiro ciclo das sonatas de Mozart, são 6 sonatas, 5 sonatas e 2 movimentos, e uma grande sonata, já, a primeira grande sonata que ele escreveu, 3 movimentos, que junto para um ciclo de 6 sonatas, que era a próxima época, um ciclo de 6, dedicou isso à princesa Eleonora do Palatinato, Elizabeth, princesa eleitora Elizabeth do Palatinato. Princesa eleitora em alemão é Kurfürstin, palavra horrível, como Schmetterling, né? Em vez de mariposa. Né? Mas Kurfürstin sonata, nós chamamos este primeiro ciclo, as 6 sonatas de Mozart. Primeiro ciclo para violino e eventualmente forte piano, que é uma época híbrida ainda. Antes de sair de Salzburg, ele não tinha escrito nenhuma dessas sonatas. Ele fez isso quando ele saiu, sem a presença do pai, a primeira grande viagem sem a presença do pai. E uma foi a Paris. Foi uma história triste, que a mãe, que estava na presença dele, faleceu, etc. E um dos pontos de parada onde ele ficou umas 2-3 semanas era Mannheim, que é a famosa escola de Mannheim, uma orquestra famosa naquela época, muitos compositores importantes que trabalhavam lá. Ele ficou lá e escreveu lá as primeiras sonatas desse ciclo aí, que são um pouco híbridas, elas podem ser tocadas no cravo ainda e no forte piano que ele conheceu lá em Mannheim. É interessante que ele escreveu uma carta ao pai, aquele onipotente, onipresente pai, pela qual ele tinha que confessar tudo. Escreveu uma carta, a mãe dele escreveu uma carta ao pai, dizendo que o Wolfgang está tocando aqui completamente diferente porque tem forte pianos em todo lugar. Significa que em Salzburg não havia. Né? E a partir de lá ele começou a mudar a escrita pianística já com o conhecimento do forte piano, as possibilidades que esse instrumento tinha.
Mas ele não era assim fanático como Haydn, por exemplo, porque no fim da vida mudou completamente do grau para a fábrica. Inclusive para as últimas sinfonias, Haydn indicou que isso pode ter acompanhamento, participação de um forte piano, não um grau. Não, Haydn mudou. Mozart não, ele ficou até o fim. Por exemplo, em Paris, ele escreveu o famoso concerto para três pianos, né, que os pianistas tanto gostam. E aí ele escreveu para o pai, depois de escutar esse concerto, me colocaram três pianos miseráveis. Eu teria preferido muito ter três bons claros. Isso mostra muito bem que isso foi no ano 78, quer dizer, não era mais criança, né? Nasceu em 56. Que a ligação dele ao cravo permaneceu quase a vida inteira. Tem até notícias sobre concertos e público dele, fez onde ele tocou cravo, clavicorde e forte. Inclusive, professor, a gente recebeu aqui, uns meses atrás, Pedro Esperandio, que é um pianista brasileiro que mora lá em Stuttgart. E ele está fazendo a tese de doutorado, um segundo mestrado. Justamente, ele diz ali que ele tem acesso, né, a uma variedade de, não só do forte piano, mas dos precursores do piano, do instrumento piores. Pianos, que é uma maravilha, que são tantos instrumentos, tantas variedades, e ele explicou aqui pra gente que até haviam pedidos particulares, né, de fazer pianos sob medida, ou precursores de pianos sob medida, né? Inclusive cravos. Cravos, inclusive, né? E ele está revivendo e retomando as sonoridades e os fatores interpretativos nesse trabalho dele, né? Lá em Stuttgart. E ele teve uma conversa com a gente também, foi bem interessante. Eu me lembro quando nós preparamos a nossa gravação das seis Kurfürsten Sonate, né? E a Helena me tocou um trecho para mim e disse: olha, isso é Scarlatia. É escrita de Scarlatia. Lembra? Trabalho bom. E está muito híbrido. Tanto que, obviamente, também é a questão social, assim, se eu olho, os instrumentos não eram baratos. Então, comprar um bom alfato piano na época custava dinheiro. E não todo amante de música teve tempo de, a partir do ano 78, quando se diz a mudança de grau para alfato piano, por causa da música, não todo amante de música teve dinheiro para comprar ali um dos bons fortepianos que começaram a aparecer. Então, o cravo ficou em uso, sobretudo para a música em casa, né? House music, se dizia lá no para muito tempo. E tanto que o Beethoven também tem alguma indicação, não sei exatamente se é no manuscrito ou algum comentário que ele fez, que as primeiras três sonatas, opus 12, poderia ter também a participação do cravo. E foi o que a gente experimentou. Naturalmente, de esquerda, porque isso já é muito pianístico, Beethoven do piano, forte piano, é uma arma que eu havia. Mas ele admitia, porque ele sabia que na prática a realidade era essa. Foi mais ou menos o que a gente experimentou aqui no Brasil, talvez um século depois, né? O piano também foi um mediador social, né? Tinha piano, as pessoas que tinham aquilo, como hoje tem um carro de marca, né? As pessoas tinham um piano, muitas vezes nem tocavam, né? Bom, o piano que tinha na casa dos Mozart era um piano alemão, mas de um fabricante em nome italiano, Frederici. Era a Helena sabe melhor que é um cravo grande, dois manuais, e provavelmente muito sonoro. Professor,
Professor, vamos chamar o Paulo Arruio agora, né? Que vai ser o próximo candidato aí. Agora cuidado com a
não gasta aquelas primeiras quatro notas, já quase duas peças lá. Senão a escala fica, as últimas notas ficam indefinidas, tá? A escala é assim, tá? Não se apavora com a primeira nota, aproveita a ver. Isso, porque
pam, pim, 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 dam, dam. Thank you.
também esse problema. Começando sempre, cada mudança de posição é um desafio.
Tá? É um livro que vale a pena, muito conheço para essa cena, que é um livro do Jerry Ritchie, chama-se Ritchie on Grissom, tá? Que é com tudo que Ritchie fez nas aulas, masterclass, assim, ele nunca era um didata, nunca era um cara que tinha um talento pedagógico, assim, no livro também tem muita besteira. Mas tem muitas coisas certíssimas sobre o princípio de mudança de posição. O nosso nervo para sentir a mudança é na ponta do dedo. A ponta do dedo transmite o tamanho que você precisa para o pulso, não para o cotovelo. O cotovelo vai junto, o pulso inicia, as coisas ativas do cotovelo são antecipação a mudança de posição e fazer antes da mudança este movimento para depois ter isso. Mas não, tem tudo assim. O Richard, inclusive, diz no livro, brinca, diz, não se toca trombone. Cuidado, às vezes, muito jeito, muito talento, muitas vezes super legal, saiu. Às vezes falha quase meio tono máximo. Então, estuda devagar, meça a distância, vê qual é a antecipação que você faz, tá? Para ter o mínimo possível, o caminho mínimo para resolver. Você tem que partir do pulso, o antebraço vai depois. Tá? Isso é uma coisa que é de interesse. Tá bom. Tá. Obrigado. Fora disso, fora disso. Bom, está chegando ao final do nosso evento, né? Infelizmente. Gostaria que o professor, se ele tivesse disposição. Eu posso fazer uma pergunta? Pode, professor. O senhor também é. Professor Leninger, você pode comentar como é que seria a progressão de um jovem que quer fazer uma carreira como violino, por exemplo, violinista profissional? Deixa acontecer. Como? Deixa acontecer. Mas uma progressão de empregos, de posições, de... Olha, isso é uma coisa tão individual, tão diferente de pessoa, de artista para artista. O Perlman falou uma vez, uma coisa muito certa, um solista que depois de 40 anos de idade ainda continua com uma certa carreira, tem muita sorte. E se você pesquisa, se eu me lembro, por exemplo, violinistas, violoncelistas da minha época, que estavam numa boa carreira, conhecidas, Ira Gustavo, a Gioconda de Vito, etc. A banda Bill Conesta, com 40 e poucos anos, se quase não via mais nada delas. John Field. Quase não se ouve lá, eles sumiram em alguma universidade na província do sul de Texas, não sei o que, dando aulas e acabou. São poucos que realmente conseguem, acho que é uma boa idade para parar de tocar, menos concertos, assim, que fisicamente são muito cansativos, tipo Tchaikovsky, Sibelius, coisas assim. Uma boa idade para 71 anos, pronto. Após isso, filho, é melhor fazer música de câmara, fazer coisas menos pesadas, né? Mas quantos conseguem tocar nessa idade? Os conhecidos. O Grunion nem chegou a 70 anos, faleceu anos. Muitos tocaram mais do que isso e não deram mais conta do recado. Outros tocaram maravilhosamente bem. Milstein tocava com 80 anos e ainda fez um deus. Isso é tão individual. E a carreira é também sorte. Então, por exemplo, o Bruno Gerber, esse grande pianista argentino, Bruno Leonardo Gerber, acho que muitos se lembraram. Sumiu também da carreira
carreira internacional, 25 anos, 20, 25 anos, que não, não se tem as notícias dele. Ele me falou, olha, foi um maestro que fez meu nome. Foi o chefe do Gewandhaus, de Zurich, naquela época. São coisas que acontecem. Tem gente que, como Scherer, por exemplo, estava dando aulas no México, como relativamente jovem ainda. Não tinha carreira internacional nenhuma. Até o Rubinstein conheceu, ele levou ele fazendo o resultado. Tema foi aquela carreira. Eu tenho outros que começaram como criança prodígia, tocando com 6, 7 anos concerto de Brahms, não sei o quê, que com 11, 12 anos eram esquecidos. Então, é uma casa muito individual, muito suspeita, só porque o maestro Eleazar sempre falou, bate na porta certa e tenha certeza que a pessoa certa está atrás desta porta. Ele tem muita razão, mas faz parte também. Tem gente, talentos extraordinários, maravilhosos, uma intuição musical extraordinária. Eu tive um colega, quando eu era estudante, assim, fantástico, polonês, virou um matemático, que não teve isso. Tem outra gente que Zino Francescati tocava na orquestra, segundo violino, para ganhar a vida. Até alguém chamou ele, toca ali, assuma ali, pronto, ele foi aquela carreira. E Francescati ouvia ele com 72 anos tocando concerto de Brahms, magnificamente bem. Muito individual, não tenho medo. Só mais alguma questão, uma pergunta? Sim? Uma pergunta técnica para o professor. Sim. Professor, que região do dedo tem que atingir a corda? Tem alguma região específica? Ou é uma pergunta muito específica, assim. E quanta pressão colocar na corda? O necessário para a corda vibrar nitidamente. Isso depende das cordas que você usa, a altura do cavalete, do instrumento, do seu físico, também um pouco individual. Se você quer uma coisa definida o suficiente para produzir um som nítido no instrumento. E essa pressão, mesmo se ela for relativamente homeopática, não se tem que soltar, tem que aliviar no momento da mudança. E o lugar, depende do seu dedo, depende da situação. Não tem só um único lugar onde a gente coloca o dedo. Por exemplo, em muitas, se você estuda os estudos de Dons, você vai ter muitas situações onde você tem que colocar a quinta antes. Você tem que colocar o dedo em duas notas, tá? Para não levantar o dedo desnecessariamente. Obviamente, aí tem que aprender a sentir a corda num lugar diferente da ponta do dedo. Isso faz parte do estudo. Terceira partida de Bach, o prelúdio, você precisa dessa técnica o tempo todo. Os violoncelistas às vezes puxam um pouquinho a corda para... Eu já vi violoncelistas fazendo escala, eles puxam um pouquinho a corda para fazer cordas duplas. Dá para fazer isso no violino ou não? Puxa a corda em que sentido? Trazem a corda um pouco mais próxima da corda ao lado. Ah, às vezes é necessário, sim. Às vezes é necessário. É. Quando você não quer atrapalhar uma corda... Vamos, por exemplo, nessa... Uma fuga de baixo. Na primeira fuga tem um lugar onde você tem um crepe e pedal. Em cima você tem... Então, não
não pode atabalancear, eu coloco o meu dedo normalmente na corda lá, nesse caso no ré, ele pega a corda ré sem querer, não tem jeito. Então, neste caso, eu tenho que colocar ele mais do lado e tentar puxar a corda lá um pouco no sentido da corda mi para não atrapalhar a corda ré. Se eu não faço isso, eu vou ter... Porque é isso. Bom. Normalmente, eu tocaria esta terça, ó. Mas, ó, o terceiro dedo está pegando a corda ré. Então, para poder ter este pedal da corda ré solta, eu tenho que colocar o dedo mais deste lado e puxar a corda lá um pouco em direção da corda ré, para ter. Excepcionais, você está dependendo do repertório, tem que estudar especificamente. Assim, tem que se fazer. Existe este recurso. Muito obrigado. Bravo. Professor, seria sobre estudos. Como montar uma rotina de estudos? Técnica básica. Um pouco de safety, todo mundo. Primeiro volume. Tá? Número 1 até número 10. Com metrônomo para treinar a precisão de digitação. Depois, escalas. Isso todo santo dia, escalas. Eu uso o sistema de flash. Tá? O ideal é que você consiga fazer um tom por dia. Uma meia hora, máximo 40 minutos. Tá. Depois, estudos. Reserva uma hora para estudos. Sobretudo quando está na fase de aprendizagem ainda, de consultoria, laboratório, etc. Uma hora de estudos. Kreutzer, não precisa fazer todos os Kreutzer, mas todos 42, pelo menos 35 tem que fazer. Depois, rolo. Também precisa fazer todos os 24 escolhidos mais importantes. Cada um tem que sentir a necessidade, a necessidade que tem. Depois Gond, depois Wieniawski, Econ Modern e também Etude Caprice e Paganini. Pronto. No meio disso, ele falou Carminheiro, falou Locatelli, Sabe, Fiorillo, se você quer estudar todos os estudos de Fiorillo, todos de Locatelli, todos de Spohr, todos de Rô, todos de Dom, você vai se aposentar e nunca tocou uma sonata. Que, aliás, muitos, isso é uma das falhas que eu vejo em geral no ensino aqui. No Brasil, sobretudo Rio e São Paulo, que eu mais conheço, tocam um movimento de um concerto, ou de dois concertos, etc. E eu pergunto quais são as sonatas que você estudou. Também, como você atreve a tocar um Mozart, um concerto de Mozart sem ter estudado as sonatas de Mozart? Que são um universo, e abrangem a vida dele toda. Tem as sonatas que eu falo brincando que ele escreveu no Pinico, que são as sonatas que são para violino e cravo. Aí não tem nada tão forte, nada de violino, isso é cravo mesmo. E que não se pode tocar de jeito como está publicado. Isso, na época, você tinha liberdade
de você no violino não fazer apenas tchum, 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 você podia fazer também a parte temática, e combinando isso com o clavista. Né? E isso era prática na época, dependia do nível que o cara tinha. Né? Então, isso é outro assunto, mas se você inclui essas notas com o dinheiro, como eu brincando, até as últimas sonatas, 526, etc., ele acompanhou esta repertório a vida dele. Né? Como não vai estudar isso? Como tem alunos que chegaram, alunos para mim, que faziam parte lá do projeto Heliópolis, né? Aí eu vi a Segunda Sinfonia de Mahler. Eles tocavam, tá? Aprendendo a tocar violino com a Segunda Sinfonia de Mahler, imagina. Aí chega na aula e tem uma sonata de Handel, eles não têm a mínima ideia como articular, como fazer, como resolver a ritmo de miúda ou uma coisa assim. A mínima. Como pode? Isso me faz lembrar, professor, voltando no conceito de Tchaikovsky, o Chelsea, escreveu um livro de estudo só para esse concerto, né? Para o concerto em Mendelssohn também. Brahms também. Brahms, dois só para tocar o concerto. Estava inteiro fazendo variação, né? Esse método eu acho interessante de ler, ninguém entender que ele fez. Mas obviamente só serve se você usa as cartas e delegar o dedo. Sim. Mas você pode aprender como estudar. Certo? Aí isso vale muito a pena para você fazer esse trabalho do Zerti. Só mais uma coisa, não sei se o horário permite. Aquela hora ele virou para tocar para o almoço lá, né? O senhor poderia tocar uma sonata para nós aqui agora? Está assim de frente para nós? Se o senhor puder, se estiver cansado, nós a viagem para o Canicansu, né? A minha pressão subiu. Professor, o senhor vai ficar devendo uma próxima, porque todo mundo quer ainda fazer 10 mil perguntas e ele. Tá cansado. Na próxima ele vai vir fazer uma sonata com a Helena. Isso. E tal, para relembrar. Vamos? Já. A gente só gostaria de pedir ao professor que a gente tem aqui um livro no conservatório, tem a mensagem escrita, né, e a assinatura, né, o autógrafo das celebridades que passaram por aqui. E desde Vila Lobos, né, passou por aqui e a gente gostaria, né, que o senhor escrevesse algumas palavras. Já está no segundo livro. Está no segundo livro, no segundo volume, né? Segundo volume. E o senhor pudesse, ficaria muito honrado que o senhor escrevesse algumas palavras e desse a sua assinatura. E daí, antes disso também, a gente vai pedir para o Silas, que foi o idealizador do projeto todo e que queria muito trazer o professor aqui, que é um sonho dele, que entregue o certificado de participação. Peraí, ele que vai entregar, peraí, tem foto. Fotinha. Peraí, que tem foto. Vamos tirar uma foto. Thank you.
gente vai continuar aí com a série, né? Série de convidados aí que vem ao conservatório. Conto com a presença de vocês aí na próxima edição.